Vai buscar a bola, busca a bola, Vini. Busca a bola, Vini. Direita aí. Boa, Vini. Deu, estabilizou, passou. Vamos, usa o corpo. Vem aqui e solta a bola. Não quero ninguém chutando ou jogando a bola. Você vai ficar troca. Vou ficar sozinho. Vai um ali, vai um. Eu vou. Então, mal. Vamos. Bateu, caiu, solta a bola. Aqui, Mister, aqui. Tem que buscar essa bola. O exercício é teu também. Buscar mesmo. Sim. Deixa o cara bater em ti, joga ele pro chão e já vai buscar a bola. Tá aí, cuidado pra não ser jogar. Fernando, não pode ser jogar. Vai lá, mostra aqui. Cuidado com a cega, meu irmão. Não, volta. Agora tá no meio. Foi sacanagem pra caralho.